Cara, me explica não uma tá coisa. Tá legal, né? Foram perguntar, foram falar com o papai. Rapaz, não me chama mais não, que eu não vou pro farol. Toda vida só botar no palhaço. Uau! GK. Que nome. Para mi gente, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y gozando. Eu tô impressionado, mano. Tá gostando? Já colocamos imagem de drone aqui, você nem viu, mas colocamos imagem de drone. Antes de começar aqui, mostramos seu circo por fora. Ai, tu já mostrou por fora. Pôr do sol. E, cara, me explica não uma tá coisa. Não tá legal, né? Eu quero saber a primeira coisa que eu já fiquei interessado aí, cara. Quanto custa um negócio desse, cara? Rapaz, é uma estrutura... Porque é lindo isso aqui. Depois a gente vai mostrar, cada detalhe a gente vai mostrar aqui. Tão assando, tá? Castanha, eu acho que tô assando castanha ali. O que é essa fumaça aqui, cara? Tô assando castanha aí atrás, o cheiro, né? É bom, né? É, tô assando castanha. Rapaz, para de assar castanha, o pessoal botaram ali no on, liga. Bota off, filhinho, porque acha... Vai virar uma boate aqui, hein? Virou um cabaré, hein? Um filme de rapaz, terror. Toma castanha assando, hein? Aí, cara, isso aqui, uma estrutura dessa, essa aqui é fixa, né? É fixa. Então essa, como é fixa, aqui em São Paulo, não dá pra você viajar com a estrutura dessa aqui, porque é loucura. É muito pesado. É muita coisa. Cara, até dá, mas você vai gastar muito. Então, uma estrutura dessa mais fixa assim, como a gente vai ficar uma temporada maior, a gente coloca muita coisa, a gente vai colocando, porque é fixa. É fixa, tá então... parado, não tira. Então você começa a inventar coisa. Então eu e meu sócio, o Fred, Federico Red, ele começou a colocar coisa que ele disse, Tiru, dá pra botar isso e dá pra colocar aquilo. Daqui a pouco a gente foi ver, meu irmão, o rombo tava grande. É. Então um negócio desse aqui... Quanto custa? Vai, vou chutar. No mínimo, um milhão e meio. Não, que um milhão e meio, tu é quanto? Doido, é? Um milhão e meio, olha as conversas desse homem. Quanto, cara? Não compra nem a banda de um telão desse, mano. Sério, mano? Isso aqui é pra 12 a 14 milhões, um negócio desse aqui. Dependendo. Essa lona é feita? É feita. Sob medida? É feita. Tem um ela projeto. É feita sob medida, a gente vê o tamanho que a gente quer, a gente escolhe o tamanho que a gente quer. Essa aqui comporta até 1.500 lugares. Tiro, o que me impressiona é o cuidado com cada detalhe. Essa cadeira, cara, é linda, isso. Velho. É, a gente tem a dourada, a bronze, a prata e a diamante. Cara. Que aí cada cadeira dessa é um valor também pro cara sentar. Quanto mais perto, mais... Cara, o cabo que quer sentar na bronze, ele senta na bronze. Ele quer sentar na diamante, ele senta na diamante. Aqui depois a gente pega uma câmera que mostra, mas aqui em cima fica a banda, é então. Orquestra. A gente tem uma orquestra aí de 15 músicos. É um negócio, a coisa mais linda. A gente não usa som. Não é playback? Não, playback não. Aqui é a banda tocando ao vivo. Eu canto ao vivo, eles cantam ao vivo. Tem cantores profissionais, cara, aqui, os irmãos Brauna cantam ao vivo. Mas eu queria saber o seguinte, eu sei que você é do circo, depois você vai contar essa história. É. Mas o que aconteceu? Você parou tua vida, você tava em outra pegada, eu lembro que você tinha a casa do Tiru lá. É, o Tiru House. O Tiru House, e de repente circo, cara. O que é? Voltando às origens? Voltando à essência. O que te deu na cabeça? Primeiro que eu sou de... Muita gente... Vê meu pai, é o palhaço. É, o palhaço, tá, o filho do Tiririca, comediante. Mas meu pai era palhaço de circo mesmo. Isso aí, antes de meu pai acontecer com a Florentina, meu pai era palhaço de circo. Circo grande, circo pequeno. Circo pequeno, né? Meu pai sempre teve circo pequeno, nunca foi dono de circo grande, mas trabalhou já em circo grande, como empregado, como palhaço. Entendi. Do circo. Mas ele tinha um cirquinho pequeno. E o cirquinho do meu pai, na época, para o meu pai se tornar comediante... A gente sempre fala uma coisa, que tem que acontecer alguma coisa ruim para acontecer uma coisa boa. Verdade. Às vezes você tem bater no fundo do poço para subir, né? Deus faz isso. Há males que vem para o bem. Dizem que no fundo do poço tem uma mola, já ouviu isso? Tem uma mola. Porque você tá lá, você não tem... Aí você bate na mola e sobe, cara. Meu pai foi desse jeito aí. E aconteceu agora comigo, engraçado. Com meu pai foi assim. O que aconteceu com seu pai? Tocaram fogo no circo dele, no Maranhão. Mas tipo, de propósito? Não, o cara tocou porque... O macaco, tinha um macaco lá. Sim. E o macaco mordeu o dedo de uma criança, de um menino que era filho de um bichão da cidade, o coronelzão lá. E aí o menino botou o dedo
lá brincando com o macaco pau. Uau, e aí foram perguntar, foram falar com o papai, rapaz, seu macaco mordeu o dedo do menino. Aí o pai disse, rapaz, se botar o dedo de novo aí, ele morde, o macaco ele tem boca pra isso. Se botaram a mão dentro, ele vai morder. Rapaz, aí foram falar pro homem. É claro. O homem disse, como é que é, rapaz? Aí o cabo disse, ó, eu dou tantas horas pra esse circo sair, senão eu vou tocar fogo nesse circo. O quê? E o pai não acreditou, o pai disse, lá nada. Essa bestada lá vem nada. Olha, quando terminou o espetáculo na madrugada, catinga de fumaça, igual essa fumaça aqui, quando sei. Foram olhar, já tava tocando fogo no circo. Perdeu tudo. Meu pai pegou as coisas e foi-se embora. Mano. Voltou pro Ceará sem nada. Nessa volta dele pro Ceará, uns amigos lá, no bairro do Jockey Club, ajudou o meu pai, que era a Margarida, e o esposo dela, ajudou o meu pai com mantimentos, botando ele para morar no quartinho lá, indicando ele para alguns aniversários, algumas festazinhas. E aí foi quando ele descobriu as pizzarias, as churrascarias, quando ele começou a fazer show nas casas. Sim. Que tinha a casa de humor, sempre teve casa de humor lá no Ceará, tradicional de ter. E foi daí que o Tiririca começou a ser conhecido. Ou seja, se não toca fogo no circo do papai, o papai estava no circo até hoje. Ninguém tinha descoberto meu pai para ir para virar um comediante, que ele foi tirando a pintura aos poucos e se tornou um comediante. No meu caso, mesma história. Eu, filho de palhaço, nasci, mamãe, a minha história é bem simples. Mamãe foi assistir o espetáculo, no cirquinho pequeno, e se apaixonou pelo palhaço. Se encantou pelo palhaço e se apaixonou de querer o palhaço para ela. Cara. E aí, quando meu pai sai de cena, ela vai lá atrás e quer ver o pai sem a pintura. Quando o pai tira a pintura, ela diz, bota a pintura que eu gosto mais da pintura. E aí, ela se apaixonou pelo palhaço. Ela disse, é muito feio, eu quero é com a pintura. É. E aí, deu um beijo no meu pai e ficaram. Quando o circo foi embora, minha mãe fugiu. Com o circo? Com o circo e foi viver com meu pai. E numa dessa noite aí no circo, na barraca, papai... Você foi feito no circo. E aí, fui feito dentro da barraca de circo. Que... Nasci no circo, né? E fiquei durante até os 3, 4 anos de idade, até o relacionamento da minha mãe e do meu pai ainda está ok. Depois que separaram... Eu saí do circo, mas eu convivi com meu pai durante esse tempo e nasci. E vivendo... Foi uma peça vendo. Dentro do circo. Fui feito dentro do circo, nascido, criado dentro do circo. Moral da história, passou-se os anos, Deus foi muito generoso comigo, o meu sonho sempre de ser Globo, igual meu pai. Vai fazer filme, vai fazer caramba, tudo. Aí eu, em vez de ir você nem circo, imaginava porque... Não, tudo nada. Que você eu, nada. Eu queria ser palhaço igual meu pai. Eu queria começar igual meu pai começou. Sim. Sendo palhaço, só que Deus foi tão bom que meu pai já estava no outro nível. Em vez de eu ser palhaço, eu já comecei também sendo comediante, Tiririquinha. Com 10, sim, 11 anos, eu tava no Gugu, imitando meu pai, tudo que meu pai fazia. E de lá pra cá, 26 anos de carreira, altos e baixos, mas eu conquistando a cada não, pelo menos quem tá de fora via só você. A cada ano crescendo e tal, como, né, comediante, como artista, como show de stand-up, show de humor, show de não sei o quê. Enchendo e tal, teatro, enchendo dando audiência. E filme, e série, e programa de TV, e começou a rodar. Exato. Isso aí. E aí veio a pandemia. Quando veio a pandemia, eu estourei na rede social com o seu Leonço. É. Com o meu sogro. Foi na época que eu ganhei 15 milhões de seguidores em 6 meses. Cara. No Instagram. Então, assim, minha vida... Então, de artista, de tudo que eu já tinha feito de show, de ralar, de fazer pizzaria, de churrascaria, que eu fiz muito... Você tudo fez tudo meu, isso, tudo toda essa correria. Passei por todo o processo. Isso é bares, bom. Isso é bom, cara. Tudo. Que aí você sabe, né, como... Total. Dá valor, total. Né? E eu ganhava dinheiro com shows. Trabalhar ganhava, igual nós, stand-up, trabalha, ganha, não trabalha, não ganha. Cachezinho, ficou em casa, não ganha. E aí, quando havia a pandemia, eu senti na pele, caí. Fazer manter o que eu já tinha construído, patrimônio alto, padrão de vida alto, para manter, aí foi a internet que me fez dar um salto. Aí, rei das paródias, comecei a fazer paródias, as paródias estourou começaram cá, a estourar, né? E aí comecei a surgir na rede social, cara. E aí o negócio começou a se tornar uma loucura. Saiu de eu dizer, cara, saiu do controle. De ganhar muito dinheiro? De ganhar muito dinheiro na internet. Tipo o quê? Vídeozinho aqui, divulga meu... O Marro Seu Leão, você diz, o bolo bom é o da Sodier. A Sodier tome dinheiro pra falar no bolo dela. E é grana, né? E fala no meu celular, tome. Pá. E aí, meu irmão, grana que eu demorava um mês pra ganhar, eu ganhava num post. Num post? Num post, sabe? Tipo 40, 50, 60, 70 mil. Cara. Uma lapada num post. E aí você falou, vou ficar em casa pra só. Pra lotar um teatro, você botar 20 mil reais, 30 mil reais num teatro, meu amigo, você tem que... E ainda divide, ainda tem divide a produção. Com um contratante, ainda tem que... Eu tirava aqui. Então chegou um certo ponto que eu comecei a
a gente tá na onda dos blogueiros. Sei. De me tornar, do influencer. Do influencer. De me tornar um influencer. E aí... E parar de fazer... Diminuir o show e... E aí quando volta a pandemia, já volta pouco. É. Ah, canto pode, tem canto que não pode. Aí eu disse, sabe de uma coisa? Eu tô vivendo bem de influência, pra que eu vou fazer show? Já fiz muito show durante 20 e tantos anos, desde os 11 anos que eu faço show. Vou parar. E aí eu parei de fazer show e fui sem influência. Botei uma casa de influência, tiro house. Lembro. Trouxe a galera pra dentro da casa e passei um ano ali. Influência, ganhando, também. Pagando, funcionando, recebendo, papapá. Mas aí, cara, você começa a perder a tua essência. Você começa a acreditar que você é um influencer e que você acaba se tornando um personagem. É. Tem que acordar, tem que ter o bom dia, tem que ter o bem. Dia, tem que engajar. E aquilo começa, você começa a ser refém. A ficar escravo dos números, escravo, né? Disso. Putz, aí. Essa semana foi fraco. Não que, tá que rendendo. Eu Meu amigo, aí não deu like. Eita, o vídeo foi fraco. Tem que ser, e aí aquela loucura de ter que colocar um vídeo. Bate ansiedade, que seja, não bate não? Pra caramba. E eu disse, não, tá indo fraco. Foi bom, isso foi bom. Então tem que fazer igual esse. Então, a cada dia, querendo... Me envolvendo mais... Na rede social, que ok, tranquilo, de boa, a rede social hoje ela é porta para muita gente. É. Muito talento que não pode ser visto na TV, que nunca foi visto, está sendo visto aqui no celular. Que bom que está dando oportunidade para todo mundo. O problema é que você se vicia. Não, e se a pessoa não é artista e ela vai ser influência, ok. O problema é que a gente tem nosso sangue, tem um lance disso, de público. Foi aí que eu me perdi. É. Eu larguei total o artista, o tiro o artista, para me tornar o tiro influencer. E eu, cara, nunca fui influencer. E aí começou a conviver também com influencer, aí você acha que a vida é aquilo, né? Eu influencio pessoas, é diferente. A gente influencia com a nossa arte. Pro bem, a gente, né, a gente faz as pessoas sorrirem. Com a sua história de vida. A gente tem a nossa história de inspiradora de vida, de inspirar pessoas. Mas eu não sou influencer, cara. Eu não comecei com o celular aqui, nada contra, que massa que o influencer também me deu. Mas olha esse meu tênis que eu tô usando, olha esse meu carro, não é isso, mas, né? Mas não é só isso. O Tirulipa isso é o resultado de uma das coisas que a arte te proporcionou. É uma, né? Das. É uma, então, das. Então eu tava esquecendo a minha arte, cara. Eu parei de fazer show, eu parei de fazer stand-up. E aí que tá, isso deve ter te batido. Total. Você não pode ter sentido, mas isso vai fazendo mal, cara. Então a minha vida pra poder levar dinheiro pra casa era ter engajamento, fazer com que o engajamento esteja alto 24 horas para poder as empresas contratarem, ir para festas, ir para eventos, que lá eu vou ter engajamento, que eu vou estar com outros influencers que vão me dar engajamento, que eu preciso me relacionar com os outros influencers para poder também ter engajamento, para estar no meio. E aí eu comecei a esquecer o artista. É. O cara fazia rir, o cara que subia no palco, o cara que trabalhava, o cara que pegava uma van de 5 horas até uma cidade para fazer um show, saía de uma van, pegava um avião, descia do avião, pegava um ônibus, descia do ônibus, pegava um carro, ia pro show, chegava em casa segunda-feira cansado, de quinta a domingo fazendo show no meio do mundo, no Brasil todo, que eu rodava o país todo, rodei durante anos o Brasil todo fazendo show de cidade em cidade, de comunidade em comunidade, levando alegria, batendo foto em todo mundo, recebendo a galera. Eu tava só apenas com o celular, fazendo... Tirando mais dinheiro, mas tipo, sem a alma, né? Mas sem a alma, cara. É. E aí eu perdi totalmente. Mas quando te bateu isso, falou assim, eu preciso mudar isso? Cara, quando aconteceu o lance da farofa. É. Na farofa da GK me deu... Você já falou, o que eu tô fazendo aqui? Na farofa da GK foi o start. Entendi. Foi o circo pegar fogo do meu pai. É isso que eu ia falar, exatamente. O circo pegou fogo pra vocês. Foi falou, cara, preciso fazer outra coisa. Foi ali. Precisou acontecer aquilo ali. Para eu poder acordar e dizer, senão, provavelmente... o que é que tu quer em farofa, Tirulipa? É. O que é que tu quer numa banheira brincando de tirar biquíni? Que brincadeira fuleiragem é essa? Então, assim, para mim, cara, foi o circo pegar fogo. Um tapa na cara. Ali pegou fogo e eu disse, ei, Deus disse, eu não te quero aí, cara. Volta para tua arte, volta a fazer o povo sorrir, volta a fazer o povo... Volta a trabalhar, volta... Que é o que eu tô fazendo, meu irmão, eu tô de quinta a domingo. Mas da farofa desse projeto, para o circo, quanto tempo passou? Porque para levantar um negócio desse é complicado. Eu fiquei um mês e meio, 2 meses, vai, ficamos 2 meses aí na ressaca da farofa, ressaca moral, ressaca... Quietão. Tudo, tipo assim, caraca, que merda, o que é que eu tô fazendo? E aí veio tudo... Passa o filme na tua cabeça. Tudo, cara... Tudo que eu construí... Tudo que tu construiu, tua história toda linda de batalha, de determinação, de luta, de influência pros outros, de influenciar as pessoas, de fazer aquilo, de fazer a diferença. Numa farofazinha, num negocinho, aí merda, bum. Pessoas que estavam contigo, que
virar as costas, neguinho vira as costas, neguinho... Porque os caras não vão falar dos teus defeitos, nem do que tu fez, das tuas feitorias. Eles vão ver só o teu erro. Um errinho que tu deu ali, pronto, é o suficiente pra... te cancelar e tu tá cancelado e tá cancelado pro mundo e acabou-se e morre e se mata. É assim que funciona, Parece que o pessoal quer que no final você se mate mesmo. É assim que funciona. Tudo, E não é, eu não posso me resumir num erro meu só. Aquilo olha quantas coisas boas eu fiz. É uma fotografia, não é o filme da tua não vida, é, filme. É um fotograma uma fotografia que pra mim tava como se fosse o filme da minha vida e aquilo ali na minha cabeça ficou, cara. E aí, o que te ajudou? Família, amigo? E aí, meu irmão, é a família, onde você, é minha esposa, é minhas filhas, pai, a gente sabe quem você é, minha esposa, meu amor, sei quem você é, vamos pra cima, vamos voltar a trabalhar. Você realmente estava iludido, você queria estar em festas, em baladas. Você não é blogueirinho, você não é influencer, você é artista. O Tirulipa é o cara que troca 10 vezes de roupa para fazer um personagem, é o cara que interpreta, é o que canta, a gente canta ao vivo aqui, eu canto, eu danço, eu interpreto, eu sou palhaço, eu sou mágico. Faz eu personagem. Eu sou o personagem, eu sou a plateia, eu sou o vendedor da pipoca, sabe? Tipo, eu faço milho e utilidade. O que precisar aqui, o você que sabe precisar, fazer. Eu tô fazendo. Então, o que é que tu quer nesse mundo aí? Volta pro teu mundo, volta pra tua essência. E aí, meu irmão, o circo pegou fogo, voltei, parei, sentei e falei, cara... O que, que eu vou fazer? Era o meu sonho sempre, Deus tinha me dado a condição e eu sempre dizia, o dia que Deus me der a condição, eu vou colocar o meu próprio circo. Que era aquele meu sonho de criança, né, de palhaço, de ser palhaço igual meu pai, que era um sonho. De me tornar palhaço igual meu pai e de um dia ter um circo. Como meu pai teve, ser o dono da palhaçada e esse circo ganhar respeito. Eu tinha esse sonho, a rede social... A nova geração. Você vai empurrando para falar, um dia eu faço. Mais E aí, chegou um ponto que eu disse, para que eu vou ter um circo? É mesmo? Para que eu vou... Não, começa, você começa a ter... Cara, impressionante, que sobe a cabeça geral. Para quê? Cara. Se aqui eu ganho tanto, se aqui eu vou ali numa festa, visto uma roupa, o cara me dá... É o diabinho falando. O cara me dá tudo tá de graça, assim, o cara me dá só por uma roupa, o cara me dá isso, o cara me dá aquilo. Para quê que eu vou ter perder tempo? O pessoal não tem ideia, né? Você ganha viagem, você ganha roupa. Tudo. Você não gasta com mais nada. E sua casa chega só pro cara, pote. Eu quero ir pra Disney, eu ligo pra lá, os caras têm carro pra mim, têm casa pra tem mim, guia, tem os tickets, você não pega guia, fila. Nada. É então, muito fácil sair da realidade, né? Pra muito que fácil. Vai ter isso. E aí eu tinha esquecido, o menino tinha perdido aquele sonho dele por conta de outros, por conta de grana, por conta de status, por conta de... Vindo tudo, né? O sucesso, a fama. Eu falei, cara, peraí. Aí veio tudo, o que é que tu mais queria? O que é que tu mais pedia a Deus quando tu tivesse condição? O que é que era? Cara, era ser palhaço. Lembra por que você começou tudo isso? Por que você começou? Por que tu tá aqui? Por quê? Porque eu não seria um influencer se eu não tivesse feito tudo que claro. Eu fiz a minha vida toda. Claro. E eu falei, cara, então o que que te faz sentido na vida? E aí, bicho, aquilo começou a pesar. E aí, esse ano, eu já tinha tido uma conversa ano passado com o Fred, o Frederico Red, que é o meu sócio. E aí o Fred, ele é o cara responsável pra montar tudo isso, né? Eu sou artístico, eu faço aqui no palco. Ele faz acontecer a parte... E ele faz acontecer. Tipo assim, ele diz, qual é o teu sonho que eu faço? Eu te ajudo a fazer acontecer. Quantas pessoas... Esse detalhe da luzinha, da... Cara, de direção. É o cara, um dos melhores diretores, se não for o melhor que eu já conheci na minha vida. É um cara visionário, sabe? Cara, os detalhes são muito... E ele disse, cara, eu preciso... E eu contei a minha história pra ele. Ele chorou junto comigo. Ele falou, Tiru, vamos realizar esse sonho junto. Você tem condições... Eu também tenho uma condição, vamos... E aí, cara, tudo que Deus me deu de condição financeira, eu peguei e joguei aqui dentro. Falei, vou jogar no meu sonho. Se Deus me deu isso aqui, é para esse sonho que eu tenho que levar, é para esse sonho que eu tenho que... Eu pedi tanto a Papai do Céu, o Papai do Céu agora deu. E aí eu fiz, trouxe minha família para cá, minhas filhas se apresentam comigo, sabe? Meu pai passa o nariz de palhaço para mim lá atrás, eu passo o nariz de palhaço para elas e no final do espetáculo, em céu, dizendo que a geração tem que continuar... que o circo nunca pode morrer, que a arte ela tem que permanecer pro resto da vida, que o circo vive, que a arte se sente e vive.